Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas, cura-nos, por sua morte, ergue-nos, e por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 84. Quão amáveis são teus tabernáculos, Senhor das celestes hostes! Minha alma anseia e suspira pelos átrios do Senhor. Meu coração e minha carne exultam de alegria em Deus, o Deus vivo. Até o passarinho encontra casa, e a andorinha ninho para si, onde põe sua cria. Junto de teus altares, ó Senhor das celestes hostes, Rei meu e Deus meu. Feliz é quem assiste na tua casa, te louvará incessantemente. Ditosa é a pessoa cuja força está em ti, em cujo coração estão os teus caminhos. Quem, passando pelo vale das lágrimas, faz dele um lugar de fonte. Sim, de bênção o cobre a primeira chuva. Quem prossegue de força em força, até que cada pessoa se apresente a Deus em Sião. Senhor, Deus das celestes hostes, escuta minha oração, inclina a mim os teus ouvidos, ó nosso Deus. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla a face de quem ungiste. Porque um dia em teus átrios vale mais que mil em outro lugar. Prefiro a entrada da casa de meu Deus a habitar em tenda de perversidade. Eis que o Senhor Deus é luz e proteção. Graça e glória o Senhor outorga. Não negará bem algum a quem anda retamente. Ó Senhor das celestes hostes, abençoada é a pessoa que em ti confia. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita no Evangelho de Marcos, capítulo 11, começando no versículo 15. Eles chegaram a Jerusalém. Jesus entrou no templo e começou a expulsar os vendedores e compradores que aí estavam. Derrubou as mesas dos que trocavam moedas e as cadeiras dos que vendiam pombas. E não deixava ninguém transportar nada pelo templo. Jesus os ensinava, dizendo: Não está escrito: Minha casa será chamada casa de oração para todos os povos? No entanto, vocês a transformaram em abrigo de ladrões. Ouvindo isso, os chefes dos sacerdotes e os doutores da lei procuravam a maneira de acabar com Jesus, mas tinham medo dele, porque a multidão toda estava maravilhada com seu ensinamento. Quando entardeceu, eles saíram da cidade. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem. Hoje, oremos pelas famílias atingidas pela Covid-19, pelas famílias enfermas. Lembremos também das famílias enlutadas, das famílias que neste tempo de pandemia perderam entes, parentes, pessoas queridas. Oremos também por proteção. Oremos também pelas famílias que sofrem tribulação, pelas famílias que estão passando fome, pelas famílias em situação de rua. Lembremos de todas as famílias que neste momento sofrem. Oremos, Pai de amor materno, nós te pedimos por todas as famílias, que
todas as famílias sejam abençoadas. Que elas sejam lugares de acolhimento, cuidado e carinho. Que as famílias sejam espaço amoroso de formação, educação e proteção. Oremos. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme os desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Abençoa, Senhor, todas as famílias homoafetivas. Abençoa viúvos, viúvas. Abençoa aquelas pessoas, Senhor, que adotaram uma criança. Oremos pelas crianças. Carinhoso Senhor, vela pelas crianças abandonadas, por aquelas que sofrem abuso e violência em seus lares, pelas que são maltratadas nas ruas, pelas que vivem sem conhecer a luz do teu amor. Capacita o teu povo, a fim de que lutem pela justiça e trabalhem pela construção de um mundo onde todas as crianças são amadas, nutridas e respeitadas. No nome de Jesus. Amém. Não te esqueças, bom Deus, das famílias que agora atravessam o flagelo da Covid-19. Que elas possam, Senhor, serem curadas. Famílias inteiras atingidas pela Covid, Senhor. Senhor, tem misericórdia. Ajuda. Peçamos por bênção da saúde, por todas as pessoas atingidas pela Covid-19 e por outras enfermidades. Tem compaixão de nós, ó Deus, pois não sabemos a quem recorrer neste momento de enfermidade. Socorre este nosso querido irmão, nossa querida irmã, que padece com tanta dor, e garante-lhe a bênção da saúde e a tua divina proteção. Em nome de Jesus, oramos. Lembremos também das famílias enlutadas, dos pais e das mães que perderam filhos e filhas, particularmente em decorrência da Covid-19. Lembremos também dos filhos e filhas, em especial as crianças, que perderam seus pais e mães também por conta da Covid-19. Senhor, dá consolo, consola os corações feridos, derrama, Senhor, bênçãos de paz, tranquilidade, de serenidade, dá a essas pessoas, a essas famílias, serenidade e coragem para enfrentar o tempo futuro. Que elas possam, Senhor, ter confiança em tua misericórdia. Nós te pedimos, por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Senhor, tem piedade de quem chora por tantas horas e se sente inerte, sem esperança.
cujas forças acabaram e cujos familiares estão distantes. Conhece, Senhor, nossas dores e sofrimentos. Sê conosco e ensina-nos a depositar nossa esperança em Ti apenas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Coloco diante da presença do Senhor, Deus, Pai de amor materno, a vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Coloco diante da presença do Senhor os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia. Coloco diante da presença do Senhor os pedidos de oração nos comentários dos vídeos. Senhor, tem misericórdia do teu povo. Senhor, atende a nossa prece, as nossas orações. Nós te pedimos, Senhor. Sê conosco diante deste tempo tão difícil. Não nos desampara, não afasta tua face de nós. Sê conosco, Senhor. Faça sua prece, sua oração, pessoal. Como nos ensinou Jesus Cristo, oremos o Pai Nosso. Pai Nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo e o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. E tenhamos um abençoado final de noite. Que tenhamos um sono, um descanso reparador. Que possamos despertar para o dia de amanhã, renovados na força do Espírito Santo. Que a força de Deus nos guie, o poder de Deus nos preserve, a sabedoria de Deus nos ilumine, a mão de Deus nos ampare, o caminho de Deus nos oriente, o escudo de Deus nos defenda e a bênção de Deus onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo nos acompanhe hoje e para sempre. Amém.
Amém.